Vai começar o nosso Pode Chegar! No final dos anos de 1980, teve a Copa Pelé, ou Copa do Mundo de Masters. E essa Copa, ela conseguiu reunir grandes craques do futebol. Foi um torneio inédito, que fez um enorme sucesso no Brasil. E durante as 6 edições da Copa do Mundo de Masters, entre os anos de 1987 e 95, craques como Pelé, Zico e Rivelino foram destaques. Eu que tive a chance de ver acontecer. Eu estava lá. Então, a gente vai atualizar esse momento. E quem que eu escolhi para atualizar esse momento? Rivelino. Pode chegar. Apesar que nós fizemos um jogo, esse foi jogo duro. Talvez nós fizemos um jogo contra a seleção gaúcha. E se fosse pegar aquela seleção de 70 e jogava, quem ia ficar no Brasil? Antigamente havia muito respeito entre jogadores. Vai começar o nosso Pode Chegar!